Oi, gente, tudo bem com vocês? Fala aí, galera. Sejam muito bem-vindos ao canal da Família Silva. Gente, hoje nós estamos dando aquele passeio, assim, aquele tourzão em Viseu. E claro que vamos levar vocês juntos, né? Vocês conhecerem um pouquinho mais de Viseu. Vocês sempre estão perguntando, gente, sobre Viseu, como que é a cidade. E aí hoje nós decidimos fazer aquele tourzão, né, turistar aqui, e vamos levar vocês, lógico. Não é um vídeo assim profissional, gente. Explicativo, porque... Explicativo, exatamente. É um passeiozão assim, pelos pontos assim, mais legais e tudo. Só para vocês conhecerem um pouquinho da cidade, ver o que, que tem, o que, que não tem. Exatamente. Entendeu? Basicamente é isso, tá? O que der para trazer de informação que a gente conseguiu descobrir, a gente. Porque também não é muito fácil descobrir aqui muita coisa, não. Mas o que a gente conseguiu assim achar de informação e tudo, a gente passa para vocês. Exatamente. Tá, não bem? Vai ter aquelas imagens cinematográficas de drone. O nosso celular também não é dos melhores, vocês sabem Sim, disso, eu né? Falo, assim, eu dou o telefone para cima, não consegue pegar as filmagens lá de cima. Ah, quem sabe? Meu problema é se ele vai escapar, né, coitado? Só que tem que agarrar quando ele descer. E aí, gente, vamos mostrar para vocês, né? Vamos gravar um pouquinho para vocês, fazer aquele tourzão de Viseu, como eu já comentei. E no final a gente senta para bater um papo, para falar. O que, que a gente acha da cidade? Quais os prós, os contras, né? Se pra gente vale a pena morar aqui, o que, que a gente acha? Qual a nossa percepção? Enfim, gente, vamos trazer aqui a nossa opinião, né? Que quando a gente traz os vídeos aqui pra vocês, é sempre baseado na nossa experiência, né? Dos outros a gente não tem como falar, né? Então vai ser isso, gente. Esperamos que vocês gostem, né? Desse passeio aí por Viseu. E é isso, bora lá passear. Nós já vamos começar aqui mostrando para vocês esse cenário lindo, né? Aqui tem uma vista bem bonita, já vou mostrar para vocês. Nós estamos na Sé de Viseu. A Sé aqui, ela tem... Vamos virando aqui que o pessoal vai vendo aqui do outro lado. É aqui, gente, ó. Sé de Viseu, daqui a pouco a gente mostra para vocês melhor. Essa aqui, na verdade, é uma igreja também, mas a Sé é a de lá. A Sé é a de lá, tá? É. Essa daqui, ela tem um nome ali, né? Em cima deve ter um nome. A gente vai chegar ali e vai mostrar. Uhum. Mas aqui foi construída no século XII. Essa daqui, eu acho que tem... Ela é mais nova. Acho que tem uns 600, 700 anos, uma coisa assim. Mais velha que o Brasil. Ela é nova, mas é mais velha que o Brasil. Mas aqui mesmo, as obras começaram no século XII, né? E aí ficou mais ou menos até o século XIII para ser construído. E depois, no século XVII, a gente vai mostrar ali, aí trocou aquela fachada, né? E fez uma fachada nova, mas isso foi no século XVII. Desde então não foi mais mexido. É só obra de reparo, coisas pequenas, né? E até acho que uma vez que a gente teve aqui atrás, ainda tinha ainda aí, estavam fazendo algumas reformas. Ainda. Mas é coisa simples. Mas a fachada é desde o século XVII, essa daqui. E é linda, gente. Ela tem um visual bem, assim, bem... Não, rústico. Não é histórico, não. É tem um nome. É porque tinha estilo gótico, estilo... E agora eu esqueci, mas é... É uma coisa bem como é que fala? Parece um forte, mas tem outro nome. Mas é mais ou menos isso. A lã também é cultura, viu? Tá bem. Então vamos lá mostrar pra vocês, bora lá. Mas antes eu vou mostrar a vista daqui, gente, que é linda. Essa daqui, ela tem 500 e... Olha lá, 1516. Em 2016, ela fez 500 anos.
Acabamos de sair aqui, gente. É Catedral Santa Maria. Só que tá tendo missa. Aí a gente não vai entrar para gravar nada, lógico. É, nem, né? Pode. Nem pode. E nós gravamos um pouquinho lá dentro para vocês, né? Só da partezinha do pátio, que é bem bonito também. Mas lá dentro a gente não pode mostrar, né? Mas aqui deu para conhecer um pouquinho, né, gente? Como a gente falou, é um passeio, né? Um tourzão assim. E aí ali, ó, tem um museu ali também, gente. Mas acho que esse tá em reforma. Tá em reforma? Eu acho. Ah, eu acho que tá. Tá com alguma coisa ali na frente. Museu Nacional Grão Vasco. Será que tá em reforma? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que não, amor. Tem gente lá dentro. Da última vez que a gente veio, tava em reforma. É. Esse é o Museu Grão Vasco. Bem bonito, né, gente? O que você queria lembrar ali na frente era a arquitetura barroca? Não, não, não é barroca. Mas tá vendo que ela parece um forte, ó, tem duas torres aqui, ó. Bem bonito. Ela tem duas torres aqui bem imponentes aqui. Um forte. Aqui também parece um forte, é um estilo meio bruto, né? E aí, gente, como tá fechado ali, também a hora tá passando, né? A gente quer fazer aquele tourzão, a gente vai tentar fazer isso tudo hoje, que é sábado. E eu já quero soltar esse vídeo pra vocês na terça. Aí vamos dar uma antecipada aqui, né? Vamos dar uma adiantada nas coisas pra gente poder conseguir gravar mais coisas pra vocês. Agora nós vamos lá na praça, né, no Rocio, que é a praça principal de Viseu, onde fica a Câmara Municipal de Viseu. E aí vamos gravar um pouquinho lá pra vocês. Tem esse pedacinho aqui, gente, a gente nunca veio por aqui. Tem restaurante, tem uma lojinha ali de souvenir, mais restaurante ali embaixo. É, naquela ruazinha ali tem um monte de restaurante. Vamos lá dar uma olhada? A gente nunca veio aqui, né? É bom que a gente quer mostrar as coisas pra vocês e descobre também, né? Porque a gente não conhece. Ah, é de lanche, né? Vou pegar o lanche. Nossa, pelo barulho deve estar animado aí, né? Barulho, um monte de gente conversando. Ah, desse lado aqui que tá em obra, tá vendo, gente? Esse pedacinho aqui, ó, tá dando pra ver ali que tá em obra. Eu nunca vim aqui, não. Acho que vai ter algum show aqui, alguma coisa aqui. Porta 64. E é isso aqui. Bem bonitinho. Parece o... É, no Brasil tem alguns centros históricos, né, que lembram muito aqui. É. Estátua do rei Dom Duarte. Ou foi lá em cima dar uma água mineral ali pro rei e colocaram uma rosa lá também. Não é fácil não, viu? E esse é o maior shopping que nós temos aqui em Viseu. Eu acho que shopping mesmo só tem esse, né? Não, é, e tem mais o Fórum Viseu, mas é mais uma galeria lá, né? Não é tão grande. É como se fosse uma galeria. É. Mas também tem algumas coisas de shopping. Tem praça de alimentação. E é bem legalzinho lá o fórum também. Também. A gente vai, de repente, vai mostrar lá também. Né? É, a gente mostra o fórum lá também para vocês. E aqui é o Palácio do Gelo. Aqui tem loja de roupa, tem tudo. Tem tudo que tem no shopping, né? Tem pista de patinação. Aqui tem uma coisa também que tem uma danceteria, uma boate. É, tem uma boate aqui. Que funciona aqui também. E em praça de alimentação é o que tem no shopping, né? Tem academia. Tem academia. E aí uma das coisas, pessoal, que a gente acha bem interessante aqui, ó. Estamos em frente ao shopping. Aí de um lado fica o shopping. Desse lado aqui já é uma parte assim bem rural, sabe, ó? Tem as ovelhinhas ali, que tem plantação ali de uva, muito verde. E Viseu é assim. Ao mesmo tempo que a gente tem de tudo aqui, né, amor? É bem servido assim. A gente também tem um lado bem rural que a gente consegue explorar. Tem vários parques, tem muito verde, tem muita árvore, muita plantação. E é encantador isso. Ó, o Alan falou que vai comprar um vaso desse aqui, ó, pra colocar lá na sala, né? Que eu gosto muito de planta. Ela coloca um desse aí, bota todas as plantas dentro e vai ocupar. Ah, gente, esse vaso é enorme. Look ahead, the sea is calm.
ali na frente, gente, fica em frente ao Palácio do Gelo também. Tem o Instituto Politécnico de Viseu, né? Escola Superior Agrária. Essa aqui é agrária, também existe a de saúde e eu acho que é de tecnologia, se eu não me engano. Aqui, gente, é o Hospital São Teotônio. Ele é bem grande, tá vendo aí esse espaço todo aqui. E aí eles atendem urgência, né, amor? É, aqui é urgência. Emergência, é, né? Emergência. Tem lá atrás é a parte pediátrica. Pediátrica. Nós já trouxemos a Sofia aqui algumas vezes, fomos muito bem atendidos, né? E o Alan também já veio aqui. Ele tava com a dorzinha que a gente já contou pra vocês. É, ele também foi atendido aqui. Eu acho que tem hospital aqui, tem Oliveira de Frades, eu acho. Eu acho que uma vez que a gente ligou pra marcar, eles tinham perguntado qual era a opção que a gente queria. Mas eu tenho pra mim que esse aqui é o hospital de referência mesmo. É. Né? A maioria vem pra cá. Ele é bem grande. Ele é bem grande aqui. Aqui é a entrada principal pra adulto. Uhum. Bom, é basicamente isso aqui, o hospital, né? E o hospital aqui, gente, fica do lado praticamente do shopping. O shopping fica aqui na frente, a gente tá saindo aqui, fica à esquerda. E à direita, que a gente já vai passar ali na frente também pra mostrar pra vocês, fica a loja de cidadão, que é o local onde você consegue resolver praticamente tudo de documentação, né? É. Porque tanto você consegue tirar as primeiras documentações que a gente precisa, NIF, NIS, abertura de atividades... É, documentação de carro, né? A gente também consegue resolver lá, entre outras coisas. É tipo como se fosse um poupa-tempo no Brasil. Isso, como se fosse um poupa-tempo no Brasil, é isso aí mesmo. Vários serviços no mesmo prédio. Exato. É bem, bem bacana. A maioria dos documentos que nós tiramos, né? Que nós precisamos tirar, nós tiramos basicamente, sei lá, 80% da documentação que nós tiramos foi aqui na loja de cidadão. E é logo aqui na frente, eu vou mostrar pra vocês. Saímos do hospital e logo aqui à direita já é a loja de cidadão. É bem pertinho. Bem mesmo. Pertinho. E o shopping fica logo lá na frente à esquerda. Aqui é já aqui, é a loja, gente, do cidadão. Ó, é isso. Já tem a placa aqui, né? Loja de cidadão. E é aqui. É aqui, ali, ali. É, esse espaço todo aqui que é da loja de cidadão. Provavelmente, se você vier morar em Viseu, ou se você já mora em Viseu, você já veio aqui alguma vez. Saímos agora da loja do cidadão. Olha que linda, gente. Toda florida ali as calçadas, ó. Maravilha. Que maravilha. As casas também. Olha isso. Eu vou entrar aqui. Esse muitas pedacinho flores. Aqui, ele não construiu agora há pouco tempo. Ah, esses prédios aqui, esses, né? Esses prédios aqui já tá para alugar. É. É um prédio comercial, aqui loja. Tá tudo para vender as lojas. Esse loja aqui... É aquele lá também, tem uns lá atrás também que estão tudo construindo agora. Aqui é a junta de freguesia aqui de Viseu. É tudo pertinho, gente. Quando você vai tirar o seu atestado de morada, né? A gente vem na junta de freguesia. Ali embaixo fica as finanças. Que é aqui, ó. Finanças. Gente, aqui é o Parque do Pontelo. Aqui é bem legal, é o parque, acho que a gente filmou, né? Os já mostramos pavão, aqui, né? Já. É, tem uns pavão. Tem campo de futebol. Aqui, aqui tem jogo aqui. É, um pedacinho aqui do lado. Todo sábado aqui tem jogo. E ali também tem uma quadra também. E também tem jogo. E aqui é natação, gente. E aqui? Esse parque aqui é Piscinas Municipais de Viseu. Tem esse pavilhão aqui, gente, que também... É que é jogo de quadra. Jogo de quadra, né? E ali o pessoal faz piquenique. O pessoal faz piquenique. O carro parou bem na frente ali. Acho que tá tendo até uma festinha de aniversário. É, acho que até uma festinha de aniversário que tá tendo ali, gente. É bem legal aqui. As famílias se reúnem, bem bacana. Na saída tem essas árvores lindas. Olha que beleza, gente. Aqui é mais um parque de Viseu, gente. É o Parque Santiago. Já filmei pra vocês aqui também. Vou deixar no card aqui pra vocês.
Aqui sempre tá, gente, bem cheio, sabe? O pessoal vem, família inteira vem pra cá. Nossa. Traz cachorro, traz criança. Ah, a tirolesa tá funcionando, né? Tirolesa! Ah, e no verão sempre tem coisinhas aqui pra fazer, sempre tem eventos. Temos a tirolesa ali funcionando. Mais na frente tem o parque, que eu já mostrei pra vocês também de outra vez. Tirolesa. Aqui é a famosa placa de Viseu. Todo mundo que vem pra Viseu aqui vem conhecer essa placa, né? Tem que tirar foto aqui. E é isso, gente. É só um tourzão mesmo pra vocês... Pra quem não conhece, né? Conhecer mais um parque. Tem um restaurante, né? Lá na frente tem um restaurante. E tem umas quadrazinhas ali pra jogar basquete e tal. Lá na frente tem academiazinha. Aqui já tem mostrou. Ah, a gente já mostrou também. Tem uma academia bem legal ali, gente. Como hoje é só aquele tourzão mesmo, passeio assim, a gente não vai mostrar detalhado. Mas já tem, como eu já falei pra vocês, já tem vlog aqui desse parque, tá? Então terminamos aqui mais um parque, né? E vamos pro próximo. Vamos para o próximo destino, gente. Agora, enfim, acho que nós vamos lá na pracinha. Aqui nós já estamos no centrinho de Viseu, gente, onde tem comércio. Logo ali na frente é a praça, né, a Praça da República. Essas ruazinhas aqui transversais, né, já faz parte do centro histórico também. Então aqui a gente a pé, a gente consegue conhecer tudo, né, dá pra andar tudo, é tudo perto. A gente tá passeando de carro pra ser mais prático, né, pra ser mais rápido também. Mas é tudo pertinho. Na beira dá pra ver a fonte. É, já dá pra ver a fonte ali, a famosa fonte. Viseu. A ruazinha aqui é a feirinha. Já mostrei para vocês também em outro vídeo. Aqui na frente, gente, é o Muro dos Azulejos e mais à frente ali é o Jardim das Mães, que é bem lindo, gente. Agora tá cheio de roseira. Vou vir aqui pra gravar pra vocês. Aproveitar que eu prometi, outra vez não gravei nada. Aqui é a praça onde tem a câmera. É tudo pertinho, gente. Mais aqui embaixo, se você for descer aqui à direita, tem o Fórum Viseu, tem a Rodoviária de Viseu. Nervoso, né? Então ali temos a praça e aqui o Jardim das Mães. Vamos lá. Olha que capricho, gente. Coisa mais linda. Da vez que eu passei aqui, que eu gravei pra vocês, tava tudo com botãozinho, né? As roseiras. E hoje já estão cheias de rosa. Que coisa linda. É um capricho esse jardim, né? Aliás, a cidade inteira é assim, né? Coisa mais linda. Mas ali na frente é outro museu, ó. Museu Almeida Moreira. Santa Casa da Misericórdia. Patrão tá ali sentado? Eu também. Pode. Eu também. Sofia também. E eu sou a única que tô aqui, né? Tá baiando, gravando. Estamos na Praça da República, gente. Aqui é a Câmara Municipal de Viseu. É um prédio bem bonito, né? Sophie brincando com os pombos, pra variar. Aqui de frente é a ruazinha que tem a feirinha. Toda semana, todo final de semana tem. E nós acabamos de vir ali do Jardim das Mães, né?
entrada do parque, gente, aqui no Ribeiro. Já vim várias vezes, né? Nem vou entrar para gravar nada para vocês. Aqui é a igrejinha. É bem linda. Fica exatamente em frente à praça, tá vendo? Onde tem a Câmara Municipal. Subimos aqui na igrejinha. Aí vou mostrar para vocês que aqui do lado é o Aquilino Ribeiro, né, o parque. É, tá tendo direto, gente, evento aí. Não sei o que tá tendo hoje, mas segue ali as barraquinhas, pessoal fazendo piquenique, tem o palco ali também, e é isso. Esse aqui é o famoso prédio alto. Então tem parte de médico, né, amor, aqui. Lá atrás, é. Acho que é a parte médica. Aqui na frente é a segurança social. É, aqui é o prédio alto, o prédio da segurança social. Isso. Aí tem alguma coisa lá atrás também de médico. Que eu também não sei o que é. E mais aqui na frente, gente, aqui já foi descendo a praça. Daí que eu esqueci, não tava gravando pra vocês, ó. Mais aqui na frente, se você segue em frente aqui, você vai encontrar a rodoviária de Viseu mais ali na frente. E nós vamos virar aqui para a direita, que nós vamos lá no Fórum Viseu. E aqui na frente é o Fórum Viseu. É como se fosse um shoppingzinho, né? Não chega a ser um shopping, que ele não é muito grande. Mas tem o Pingo Doce. Nossas últimas compras nós fizemos no Pingo Doce aqui do Fórum. E tem algumas lojas. Tem a famosa Zara, né? Que a mulherada gosta. Inclusive está em saldo, gente. Eu nem olho porque eu não compro mesmo, né? Então, só para olhar. Mas tem algumas lojas aqui de maquiagem, como a Kiko, aí tem lanchonete lá em cima. Você não compra na Zara? Eu não compro não. A Zara é seu. Ah, nossa, que piadinha mais engraçadinha. A cara do indivíduo. Ah, não compra na Zara? A Zara é seu. Quando eu falo pra vocês que aqui tudo é perto, vocês não acreditam, né? Ó, ali em cima é a sede Viseu. A gente já gravou lá pra vocês, já mostrou. E nós estamos no Fórum Viseu, gente. Se subir ali essa ruazinha, já tá lá na Sé. Só que a gente dá uma volta de carro para chegar aqui, né? Mas assim, se for fazer a pé, fica até mais perto, né? É muito interessante. Aqui é o Fórum. Lá em cima, gente, são as lojinhas, ó. Mas ali na frente tem a Lefties. Acho que é uma das melhores que tem, mais barato aqui, né? Tem algumas outras ali. É que não é tão pequeno não, viu? A gente olhando assim, ele não é tão pequeno não. Aí aqui tem o parquinho, dá pra criançada brincar. Descendo ali tem o Pingo Doce. E ali do outro lado tem esse aqui, salão multiuso, onde tem eventos, né? Às vezes tem feira, convenções. Acontece aqui nesse multiusos. E nesse espaço aí também do multiuso, esse pedaço aqui todo, lá na frente onde tá gradeado, é onde acontece a Feira de São Mateus. O sol bem batendo aqui na cara, né, gente? Mas a Feira de São Mateus é um evento bem importante aqui da cidade. É, vai começar esse ano no dia 10 de agosto e termina no dia 21 de setembro. E aí tem vários cantores, né? A feira acontece nesse espaço aqui atrás, ó. Daqui a pouco eu mostro melhor pra vocês. E aí tem parque de diversões, tem barraquinhos, tem comidas, né, amor? Tem bastante comida, tem bastante... Tem alguns cantores também que vêm. Os shows eles cobram ingresso, né? É, pro shows é pago, mas pra entrar na feira não. Pra andar e tal. Tem até um dia, pelo menos ano passado, teve um dia que foi especial do Brasil, né? Que aí teve comida, né? Teve música, lembra que a gente veio? É, foi. Você não pôde comer o acarajé. Eu tava com medo, gente, comer o acarajé, porque a gente comprou um açaí que tava o zóio da cara. Aí o acarajé cheiroso, a gente com vontade de comer. Aí eu falei assim, cara, eu tô até com medo. Não tinha preço, né? Eu falei, que mico, né? A gente vai lá perguntar o preço e se for caro pra caramba, a gente não vai comprar, né? chega lá, quanto é? É 10 euros, tá bem, obrigado. Muito obrigada, só pra saber. Ô, dureza. Mas assim, é uma festa bem legal e atrai muitos turistas, né, aqui pra Viseu. Onde a gente passa tem placa de outros países, né, amor? É bem, a gente fica lotada, porque a cidade de Viseu é muito tranquila, né? Porque final de semana a gente anda é aquela tranquilidade. E quando tá tendo a feira, gente, é lotada a cidade. Na rua aqui, da praça, né, que dá pra você vir a pé, né, da praça ali do Rocio, até aqui o fórum, nossa, a gente lembra
Era gente que não acabava mais na rua, né? A gente estava até estranhando. Ah, o trânsito aumenta muito. É, andando, muita nossa, gente, nessa época. Vem pra cá. Vem pessoal da França, da Alemanha, da Suíça, gente, todo lugar que você passa tem placa assim de carro, né? De outro país. Daqui dá pra ver melhor, gente. Ó, esse espaço todo aqui é utilizado pra Feira de São Mateus. Vai até lá embaixo. E até lá em cima. E até lá em cima, ainda fica, ainda tem um espação ali pra cima ainda, ó. Aquele pedaço ali em cima também, tá vendo que já tem umas, tipo uns restaurantezinhos ali, umas tendas. Fica tudo ocupado aqui de barraquinha, né, de comes e bebes. Fica bem legal. Então, gente, paramos aqui pra bater aquele papinho com vocês, né. Como a gente falou no início, não é nada assim, como é que você falou? Tipo, é um passeio mesmo, né, a gente não tá falando informações históricas, né. E mostramos pra vocês, assim, os principais pontos, acredito eu. E vamos contar para vocês agora qual é a nossa visão, né, dos pontos positivos e os negativos, né? Vamos começar primeiro com os pontos positivos, né? Eu vou começar falando do meu ponto de vista. Eu acho a cidade linda. Viseu, ela ganhou, acho que pelo terceiro ano consecutivo, né, como a cidade com a melhor qualidade de vida. É considerada pelos portugueses. Então, é bem isso mesmo, sabe? Aqui tem muito verde, é muito arborizado, né? Tem muita praça. É diferente do que a gente sentia, né, antes no Brasil, assim, pra gente, por exemplo, fazer um passeio, alguma coisa assim, era muito, tu tinha que pagar, né? Aqui não, aqui se você quer fazer um passeio, tu vai num parque, vai numa praça, tem onde passear, né, tem bastante verde, sempre tá tendo evento. Eu acho que Viseu tem esse ponto muito positivo, porque tem muito evento, né, a Câmara Municipal, todo dia que você entrar no, eu sempre gosto de acompanhar pelo Facebook, né, e tem muito evento, gente, não só aqui no centro de Viseu, como em volta, né, nas vilas, sempre tá tendo evento. Eu acho isso muito bacana, principalmente no verão, porque no verão é onde o pessoal se anima, né? As crianças estão de férias, o pessoal fica mais animado, tá sol, tá calor. Então, assim, é muito gostoso essa época. E, assim, pra mim também o que conta, o que eu gosto bastante é pela localização. A gente tá falando aqui do centro de Viseu. Depois eu vou colocar um mapa aqui na tela pra vocês entenderem melhor como é que é a região de Viseu. Mas aqui onde a gente mora, eu acho bacana porque tudo é perto. Então, se eu quiser pegar um Uber, né, a corrida é barato porque é pertinho. Eu tenho opções de pegar ônibus também, que passa na frente de casa, né, que também é muito bacana. Se eu quiser ir no shopping, sei lá, quiser ir num lugar assim que eu acho um pouquinho mais distante para ir a pé, dá para pegar ônibus. Mas a maioria das coisas dá para fazer a pé, gente, é tudo perto. Então isso para mim é bem bacana. A questão da segurança também, falando sobre isso, né, que Viseu tá em primeiro lugar, né, na primeira colocação como cidade mais segura. Acho que empatou Viseu e Viana do Castelo, não é isso? Acho que foi o que eu falei. Acho que é Viseu e Viana do Castelo. São as duas cidades que estão em número um, assim, em questão de segurança. Então, acho que principalmente a gente que vem do Brasil, né, a gente preza muito por essa questão da segurança. E, assim, para mim é muito bom, gente. Sem falar, assim, escola, né? Eu não sei se isso vai ser em Portugal inteiro, mas a questão, assim, da escola também, da educação, é muito bom, muito positivo para mim. E você? Eu já falei pra Dedéu. Já falou praticamente o que eu ia falar, né? Que pra mim os pontos positivos é a tranquilidade mesmo, né? A tranquilidade e a mobilidade também, querendo ou não, não é tão ruim assim, né? Tem lugares que lá que tem muito mais transporte e tudo, acho que deveria ter mais, mas é suficiente. E a localização, no caso, né? Como aqui quem mora aqui pro centro desse Viseu é tudo perto. Então você tem a opção de seis mercados diferentes, sim, tem shopping, né? Então tudo isso é bacana, né? As lojas também, a maioria tem aqui, né? O que você procura tem lojas. Se não tem no shopping, tem no fórum e tem. É, então aqui nesse quesito é bem tranquilo, né? Eu acho que ponto positivo, né? Tem vários, gente. Eu gosto dessa pegada urbana, mas com jeito assim de interior, né? Porque tem muito verde, onde você passa você vê ovelha, né? Vê galinha. Então eu acho muito legal isso. Você meio que você tá na cidade, tem toda a estrutura, mas assim, ao mesmo tempo você tá num lugar assim meio com cara de interior, né? Então eu acho isso muito legal. E eu acho que é isso, gente. Se eu lembrar de mais alguma coisa de pontos positivos, que pra mim tem vários, mas vamos agora para os pontos negativos.
né? Vocês me perguntam demais, gente. O que, que eu percebo quando vocês me perguntam? Principalmente lá no Instagram, né? Que a gente conversa mais. E eu percebo que como eu também, eu quando estava no Brasil, também era muito confuso para eu entender. Tipo assim, que Viseu é a cidade, né? Que é o principal ali. Mas em torno tem as vilas, né? Tem vilarejo, tem aldeia. E que é um pouco distante, né? Não dá para você ir a pé. E às vezes dá a impressão de falar que Viseu, a gente às vezes amplia tudo, né? Acha que é a mesma coisa e na verdade não é. Então, se tem um ponto negativo em Viseu, uma das coisas, né? Primeira questão, que eu acho que é que vocês mais se preocupam e tem razão de se preocupar, é questão de trabalho. O que acontece? No centro de Viseu, nessa meiucazinha, não tem fábricas. Então, o que, que você consegue arrumar de emprego aqui? É em restauração, que é parte de restaurantes, né? Lanchonete. Então, tem a questão de trabalho, né? Tem essa dificuldade. E, assim, lojas, né? O que, que tem? Restauração e lojas, né? Basicamente, pode ser que tenha limpeza de casas, que também pode ser que consiga nesse ramo. Mas, à medida que a gente precisa trabalhar, mas também tem os portugueses que trabalham, né, gente? Então, assim, é reduzido. Essa questão de vagas aqui para o centro aqui de Viseu é reduzido para trabalhar em fábricas. Normalmente precisa de carro, né? Carro ou se por acaso a fábrica fornecer transporte. Acho que uma ou outra fornece, mas assim, é a minoria, né? Não dá muito para contar com isso. E o que mais? Fala você aí. Os pontos negativos, acho que são a questão do transporte. Porque não tem trem, não tem metrô, não tem... Isso aí é ruim, né? O ônibus, ele só circula mesmo por aqui, pelo centro de Viseu. Até então, tem ônibus que vai para outras regiões, mas não é sempre, né? O horário é meio escasso, né? O horário assim, sei lá, um de manhã, um de tarde, um horário, sei lá, qualquer. Isso é um ponto negativo. Outro ponto é que também não tem tanto emprego assim, né? O pessoal acha que tem muito emprego, muito fácil de arrumar emprego, mas não é não. É isso. Só isso de ponto negativo? Só isso que você acha? Acho que você acha mais o quê? Você também não aponta. Não, eu tô te perguntando. Porque assim, gente, pra mim, eu não posso falar só que é bom, né? Porque nenhum lugar é 100% bom, né? Acho que nem a Disney não é aquele conto de fadas todo. Então, assim, pra mim, eu acho que é mais essa questão também, né? Pra quem vem trabalhar é complicado. Então, uma coisa que a gente, né, tem que aconselhar. Mas não é só aqui no centro de Viseu que eu tô falando nas fábricas também, não tá tão fácil de arrumar emprego, não. Aliás, tá bem complicado de arrumar emprego. Eu tava até falando ontem com um menino que trabalha com telemarketing, me ligou, né? Aí acho que ele identificou que era brasileiro e a gente acabou ficando conversando. E ele falou que tava em Lisboa e tem 5 meses estava procurando emprego. Conseguiu agora. Tá 6 meses aqui em Portugal e há 5 meses procurando emprego. Quer dizer, em Lisboa, que é um local que tem mais emprego, ele ficar 5 meses. Também não sei qual é a experiência que ele tem, nada disso. Não sei qual é o currículo dele, né? Claro. Mas para trabalho mesmo, as maiores é Lisboa, Porto, né? São assim os focos que tem mais trabalho. E ficar 5 meses procurando emprego. Mas aqui em Viseu também não tá muito fácil, né? É porque na verdade tem muita gente chegando, né? Tem muita gente chegando. Por exemplo, lá na escola da Sofia. Só vai do primeiro ao quarto ano, né? Não é uma escola gigantesca. E normalmente só abre mais vaga lá no primeiro ano, porque todo ano começa uma sala nova, né, de primeiro ano. Então, esse ano lá, como é que funciona? Eu já falei para vocês sobre escola, né? Não vou entrar nesse detalhe porque já tem vídeo explicando tudo para vocês. Então, esse ano lá, eu estava conversando com as meninas que trabalham lá, né? E elas estavam assim, admiradas, porque foram mais de 100 crianças que se candidataram para estudar lá na escola que a Sofia estuda. E nunca tinha acontecido isso, porque a sala tem 22 a 23 alunos, um negócio assim. E elas estavam admiradas, porque assim, foi muita gente. Elas falaram que nunca viram um pico assim tão grande de inscrição, né, para a escola. Então, daí, pela quantidade de crianças, você imagina a quantidade de imigrantes que tem aqui agora, né, que está chegando. Então, lógico que quanto mais gente chega, mas a oferta diminui, porque assim, vai ter a mesma, até pode ser que tenha a mesma quantidade de oferta, né, de trabalho, só que é para muita gente. Então acaba que fica mais escasso, né, as vagas. Vou deixar na tela aqui o mapa, tá, daqui de Viseu, da região de Viseu, para vocês entenderem melhor aonde tem os polos, né, que... Como é que é o nome? Industriais. Os polos industriais. Sim.
Que aí fala aí o lugar que você sabe que tem polo industrial. Onde eu sei que tem polos industriais é aqui em Viseu, tem Coimbrões. Nelas. Mangualde. Tondela. Acho que, não sei. Mangualde acho que tem sim, que eu dei uma pesquisada. Bom, tem. Se tem, tá bem. Tondela, Mangualde. Eu sei que tem Carregal do Sal. Vouzela. Oliveira de Frades. É. Então, assim, é bom vocês se informarem, né? Aonde é que vocês vão morar e onde que ficam os polos industriais. Porque, às vezes, se você conseguir, né, um arrendamento, por exemplo, num local que seja perto de polos industriais, é mais fácil conseguir trabalho, né? Eu acho que né? São Pedro do Sul também tem. Não sei, tem Quem alguns. Souber, coloca aí nos comentários. É porque a gente não tem, né, informação de tudo, né, gente? Por exemplo, de Vouzela, a gente descobriu porque a gente foi lá, né? Então, conversando lá, a gente descobriu que tinha. Mas até então a gente não sabia. E é bom sempre vocês se informarem nesse sentido. Quer ver uma coisa, uma dica bacana para vocês? Vocês pesquisam, por exemplo, se você vai para, sei lá, para Porto, pesquisa polos industriais do Porto, porque você vai saber ali, conhecer a região. Entra no Google Maps, às vezes você quer pesquisar alguma coisa, né? E bota naquele Street View, né? Que você consegue, né, ir no endereço ali, como se fosse andando, né? Porque ele vai mostrando ali as ruas. Quando a gente foi para escolher o nosso apartamento, né? A menina mandava pra gente o endereço, a localização, e eu sempre fazia isso, porque aí eu entrava no mapa, né? E ia como se fosse andando ali nas ruas, né? Que você vai vendo tudo ali. Aí eu olhava se tinha comércio perto, se tinha ponto de ônibus, se tinha escola. Eu fazia esse trabalhozinho todo. Então é uma coisa bacana para vocês fazerem também. Uma outra coisa que eu esqueci de falar, que é ponto negativo, é o frio. Porque a gente, aonde a gente mora aqui em Viseu, é mais frio, né? Mais para perto ali de Lisboa. Quando você vai morar mais para perto de Lisboa, que é ali onde tem praia e tal, então é um pouco mais quente, né? E aqui pro lado de Viseu é mais frio, gente. Então, assim, tudo são pontos para você pesquisar. Porque aqui quando tá calor, é calor mesmo, né? Mas também quando tá frio, é um frio, que a maioria do tempo é frio. Então é frio de verdade. É, aqui é bem friozinho. Bem friozinho. Tá bom. Chega abaixo de zero, assim, só 3 graus, 4, nada mais. Nada mais frio que isso, né? Só falta nevar, né? Porque nevar só na Serra da Estrela, que é aqui perto. É, que neva, é. É aqui perto. Então é isso, gente. Eu acho que falamos tudo, né? Vamos nos despedindo de vocês. Esperamos que vocês tenham gostado do vídeo. Fizemos com todo amor e carinho para vocês. Vocês têm perguntado muito sobre Viseu, então eu tava sentindo a necessidade de gravar um vídeo, né, sobre Viseu, mostrando mais, falando mais um pouquinho. Se vocês quiserem também que a gente faça um vídeo indo nos polos industriais aqui perto e mostrando as fábricas que tem, tudo, a distância, qual o percurso. Se vocês quiserem, bota aí nos comentários. Deixa nos comentários. Se vocês quiserem, a gente tira um dia aí e vai gravar para vocês isso aí, né? Deixa a tua curtida se você gostou desse vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Valoriza esse vídeo. Deixa a tua curtidinha aí pra gente. E é isso, meus amores. Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês. Deus abençoe seus planos. Pesquisa direitinho. Informação não quer demais, galera. Se informa direitinho, busca bastante informação. Capta bastante coisas. Vê nossos vídeos todos aí, você vai ficar bem informado de algumas coisas. E o que você, a gente não informou, coloca nos comentários o que vocês querem, que a gente faz também. Traz aí o conteúdo aí. É isso. Então é isso, gente. Beijos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. As long as I'm able, scare the monsters under your bed.